Olá, meu povo, estamos aí com mais uma prévia aí de uma futura série aí do canal Crash Mind of Mutants, Mente sobre Mutantes. Eu lembro que eu zerei esse jogo aqui de PS2. Cara, eu coloco pra cima e coloca, puxa pro lado. Acho que isso aqui deve ser normal. Sério, dança? Então tá aí, estamos na casa dele, vimos aí que o Cortex que jogou a sobrinha dele. Corta que jogou aí a sobrinha dele no, na escola lá. E ele e o outro doutor lá, acho que é lá do primeiro jogo, fizeram um negócio que transforma os animais em mutantes. A Tauna aqui. No novo jogo aí do Crash, o Crash 4 aí, ela mudou o estilo dela, mas continuou uma popozuda. Falar
com a coco, aqui salva. Então, eu joguei esse jogo aqui e zerei o de PlayStation 2. A gente precisa pegar essas esferas aqui, o Mojo, pra ele evoluir, ganhar habilidades. Ah, Coco tá ali, ó, naquele troço ali. É o show de fantoche do Crash. Basicamente, ela tá tentando fazer aquele troço gigante funcionar. E aí falou que se é funcionar, vai servir pra um monte de coisa. Ver filme, fazer não sei o que. Aí vai ser a mãe de todas as coisas de equipe. Só que no maior estilo piadista. Agora, sacanagem, eu acho que não tem legenda, cara. Pior que eu acho que a versão de PS2 tinha legenda, cara. Eu não sei por que eles não podem colocar legenda. Ia ser bem legal se tivesse legenda. Que aí é mais fácil, porque o grandão ali... O grandão ali, ele fala com sotaque que às vezes fica difícil entender. Ah, é ruim que ainda tem essa. Isso aqui você tem que controlar com o controle do Wii. Só que diferente dos jogos antigos, se o Crash ele gira muito, ele fica tonto. Então ela mandou a gente pegar lá as ferramentas para ela poder abrir e mexer naquilo lá. Mas vai se fuder, agora a bateria tá baixa e vai ficar com essa frescura. Aqui acho que é a casa da Coco. Cara, só não sei porque que as ferramentas dela estão espalhadas pela ilha. Eu
Ai, ficou tonto. Acho que sei o primeiro upgrade, ele pode durar mais tempo sem ficar tonto. Sério? Colecione eles para conseguir coisas legais. Thank you.
need to spin on top of this to make it work. Luckily, I hear that spinning is something you do pretty well by now. The spin drill move would be useful. Try doing it here to advance. Estão esperando para nos emboscar aqui. Vamos ser amigos. Crash, Bandicoots are great diggers, and you are no exception. When you see visible stuff like this, shake the Wii remote, then the B button to dig through the ground here. When you reach the end of stuff you can dig through, do your spin attack to pop out. Upgrade de força. If you're hanging onto a ledge, you can fall down by pressing the Z button. Ah,
Essa bosta ficou... Vocês são tudo retardados. Ih, virou a gente. Here they come! Get ready! Completando a missão, pegando todas as partes. This cave is a shortcut home, Crash. Let's get going. Aqui vai ter um atalho. Sabe o que mais interessante? Não era isso aqui que eu queria mostrar. Esse Crash é o segundo. O que eu queria mostrar era o Crash of Titans. Mas beleza, vamos lá falar com a Coco e encerrar o vídeo. Finally, Crash! Give me this stuff and let's fire this sucker up! Watch us in the next car! Yeah, turn it left! Are you tired of having too many gadgets cluttering your life? There's got to be a simpler solution. And now there is! Ladies and gentle mutants, I present to you the NV! Access any file, talk to your disgusting friends, watch pay-per-view, and Julian Fries! Oh, waxy! Sarah. And it's certainly not an evil plan. What do you think of that, audience? Bad credit? No credit? Disgusting personal habits? Just put on the helmet already. Yes. Now I have more time to devote to my hobbies, like falconry and classical cheeses. Thank you, Envy, for giving me technological bliss. But wait, you revolting peons. There's more. I just can't think of it right now. Now, how much would you expect to pay for this technological superiority?
Let's hear some guesses, sheeple. 11,000 dineros. 20 to the square root of itself in currency or more. Sir, I'm begging your pardon, but I think I have a defective card, because it says nothing. It's my great pleasure to announce that this handsome product will arrive at the doors of Wumpa Island inhabitants free of charge. From the people that brought you the electric spoon. And I can't believe it's not Tolstoy. Call now and you'll also receive neckbeard in a can. Got a problem? Spray some hair on it. Stare into the dancing lights. Stare and dream. Stare and dream. Get your NV today. Soon to be available everywhere with Arkansas. Wow, that thing looked amazing. We should totally get us some. Yeah, games, messaging, dancing lights. Então chegou a caixa aí. Mas tá aí, o que aconteceu, meu povo? A gente vai encerrar o vídeo por aqui. Aqui, esse local que ela tá tentando abrir é onde tá a cabeça do último boss do Crash of Titans, que acontece antes desse, da qual seria a primeira cena que a gente faria. Mas tá aí, foi um bom vídeo extra, né? Então a gente teve ali o Dr. Cortex disfarçado, falando cansado de bugigangas demais. Aí use a N-Visão e aí você vai poder fazer tudo que você quiser. Falar com seus amigos nojentos, até fritar batatas. Aí ele, credo, gosto de cera. Aí ele, consiga agora e... Aí o outro falou, que bom, agora eu vou poder aproveitar meus hobbies como falcoaria. Aí o falcão cavando a cabeça dele. Olha o nosso público. E aí eles apontando arma pro público lá aplaudir. Aí dos mesmos criadores da colher elétrica, do... Não acredito que não é um Toy Story, é a história de brinquedo, acho que foi isso. E aí peça agora e vai ser distribuído para o povo da Ilha Umpa de graça. E aí chegou, só que a Coco, ela vai usar e ela vai ficar descontrolada por causa daquilo ali. Mas isso aí é uma coisa que a gente vai ver aí no futuro. Porque, obviamente, a gente começaria aí com Crash of Titans, que acontece antes desse aqui. Mas esse é, meu povo, esse aí foi um vídeo extra aí, porque essa semana tá cheia e eu ainda não estava pronto pra encerrar aí Metal Theater M. Então, a gente vê aí como é que faz durante a semana. Então, até a próxima, tudo de bom e fui!